A chave não é A chave tá aí dentro, moço. A chave tá aí dentro, meu parceiro. Olha lá. Vai. Esse é meu, é meu. Bota lá dentro do carro lá, né? Tá doido. Você conhece, Júlio? Na hora que ele caiu, nós chegamos na hora pra cá, pra cá dentro. Ele tá vindo sim. Vai levar pra conquista. Vem pegar os documentos. Vai pra conquista? Vai. Seu nome? Vê lá, Segura aí? Segura. Segura o celular, Caio. O celular que procura. Valeu, ei. Ei, é nóis, pô. Tá de um pai dele. Vai.